E aí, galera Transamérica, tudo bem? Nesta terça-feira, o Curitiba seguiu a preparação na semana cheia para o Clássico Paratiba, que está marcado para sábado, às 16h30, no estádio Couto Pereira. O técnico Jorginho fará o segundo jogo no comando do Coxa. A expectativa é que o time evolua ainda mais, suba ainda mais na classificação. Depois da vitória na estreia do Jorginho sobre o América Mineiro, o Coxa chegou ao quinto lugar, somente a um ponto do quarto colocado e com um jogo a menos do que a maioria dos rivais. O goleiro Rafael Martins, que está aqui, nesse momento praticando ali uma defesa no chão, ele será a novidade na equipe, que o Muralha está suspenso pelo terceiro cartão amarelo. De novo, Rafael Martins com a bola aqui atrás. Fará o oitavo jogo no time profissional do Curitiba, está no clube há 13 anos, mas geralmente foi reserva quando esteve na equipe principal do Coxa. Bom, o Rafinha é dúvida para esse jogo, né? Ele volta de suspensão, mas está se recuperando de um problema no joelho, fez apenas atividades específicas nesta terça-feira e o Jorginho ainda tem vários dias para montar a equipe, para pensar na estratégia e na escalação para o clássico de sábado. A gente vai conferir durante toda a semana todas as informações do Coxa aqui na Transamérica. Valeu! Transamérica.